bota. O cobre enferruja. O cristal. No dia da inauguração da estrada, foi nomeado inspetor-geral da seção B, do quilômetro 101. Sentara-se no vagão pessoal do engenheiro inglês. Vestira um uniforme novo em folha e ostentava com muito orgulho um enorme boné com galões de ouro, que também estreava nesse dia. A natureza é de um verde bem mais escuro do que na nossa terra. Acobreada, fechada. Quem é senhor? O homem ou a natureza? Quem comanda? O homem ou o clima? Quem será dominado? Mentalidade de crioulo ou pesado atavismo português? Qual é o sentimento do mundo? O sonho? Ação. Assim que o trem oficial entrou na estação, ele não aguentou mais. Saltou na plataforma antes da parada do comboio. Seu rival estava na multidão, na primeira fila de curiosos, bem ao lado dos membros da Câmara Municipal. Precipita-se sobre ele, seu longo punhal pernambucano na mão. E me atirei sobre o meu rival, chateando todo mundo para bancar o competente. Tinha sido nomeado inspetor-geral da seção A, para que houvesse uma espécie de emulação entre nós dois. Como se eu tivesse necessidade de ser estimulado. Eu, que tinha pelejado tanto para fazer o trem atravessar os pântanos, e que por minha própria iniciativa tinha na companhia sempre agir como homem. Que humilhação! Deixa-se prender sem oferecer a menor resistência. Seu peitinho empapado de sangue. Seu boné novo, perdido na multidão.